tem uma tartaruga gigante aqui, ó. Acho que é essa. Olha uma tartaruga gigante. Ah, adoro. Olha lá, gente, adore. O tritão. Oh, eu vi um tubarão. Eu adoro essas coisas. Eu adoro. Olha os tubarões. Águas vivas, que lindas. Olha lá o tubarões. Será que dá pra subir aqui dentro? Olha aqui o É uma seita. Parece. Eles estão posando pra foto, eu acho.
Aí olha a boca dela, tu viu? Não faço isso agora, vai lá, vamos comer das caias. Entendeu como é que eu não subi? Dentro de um aquário aqui. Que doideira! Vocês conseguem me ver? Será que isso aqui é de verdade? Dente de tubarão mesmo? Acho que deve ser. Legal, isso aí é a pepita aqui. Eu acho que pra mim é um pé. Qual a palavra pessoa segura? Esse bagulho escorrega pra caramba. Mas é. Olha! É legal, lá as pessoas. Deixar na beira da praia, o cachorro vai achar que ela não vou querer pegar. Deixar no beira do mar assim. Olha a caneta de tentáculo. Esta é a vista do Sea Life. Estamos no Sea Life, como vocês viram, obviamente, no início do vídeo. Que é do shopping. Legal, as coisas, ele é bem pequenininho, tem pouca coisa, mas o que tem é legal. Então, valeu a pena pelas coisas que tem. A gente viu também eles alimentando as raias e tal, que daí é um plus, né? Uma coisa legal. É pequenininho, mas as coisas pequenininhas são legais, entendeu? Podia ter bem mais coisas, mas é legal, é legal. Vale a pena uma experiência.